Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje, conversando com Heloísa Pires, nós vamos falar sobre o derrame da psicografia nos dias atuais. Então, para isso, nada melhor do que convidar a Heloísa Pires. <laughs> Heloísa, o fenômeno mediúnico é simples, é natural. Mas não é simples, requer estudo, compreensão, respeito, seriedade e pesquisa, como demonstrou o grande Kardec. No movimento espírita nos dias de hoje, verifica-se forte tendência ao afastamento dos princípios de Kardec. Como você disse, isso representa uma evolução da doutrina? Representa uma incompreensão da doutrina. Entre os druidas, eles estudavam vários anos para ser bardo, poeta social. Depois, mais oito, nove anos para ser nato, que eram os que lidavam com o fenômeno mediúnico. Só com 22 anos seriam sacerdotes druidas. Kardec diz que, se para ser médico precisamos de mais de 10 anos de estudo, para ser médium, muito mais. É uma vida de exemplificação, de compreensão, de estudo, e de amor ao próximo. Você diz precisa dez anos de estudo, mas e quando o médium estuda e depois ele toma outro caminho com a mediunidade? Aí a responsabilidade dele é maior, porque muito será pedido àquele a quem muito foi dado. Eu acho graça que parece que o médium as pessoas em geral se esquecem da morte. Se esquecem que vão se olhar num espelho onde vão se julgar e considerar os seus atos. E passam pela vida em brancas nuvens. Não estão nem preocupados com doutrina, com Jesus, com verdade. Estão apenas preocupados com o seu modo de pensar. E vão se dar mal. A literatura espírita, o céu e o inferno, as obras de André Luiz, de Ivone Pereira, chamam a atenção para isso. Responderemos por nosso modo de agir. Estamos sendo gravados, estamos sendo filmados no mundo espiritual. Há que melhorar. A educação deve ser objetivo da religião. É interessante para as religiões fanatizar a ao invés de educar porque não temos observado isso muitas vezes é, é, interessa que o fiel seja fanático não educado o nosso próprio sistema o nosso sistema governamental não quer indivíduos esclarecidos e o sistema que se diz religioso mas que não é religião são expressões menores de tentativa de chegar a uma religião também tenta deixar o indivíduo pouco esclarecido, fanatizado, porque aí ele é facilmente manipulável. E até no meio espírita, alguns tentam conseguir isso através do medo. É, o livro sobre os problemas do mundo espiritual, as legiões espíritos tenebrosos que dominam a Terra. O que é isso? Leiam Libertação de André Luiz, leiam O Céu e o Inferno de Kardec. O nosso pensamento quando, como diz Jesus, liberta, transforma. Não podemos nos fanatizar. Temos que ter fé raciocinada e compreendemos que somos filhos da luz, que somos luzes, que somos poderosos quando damos as mãos e nos dirigimos a Jesus ao bem, à espiritualidade superior. Momento agora com o sucesso Destes filmes que são levados ao ar e que se fala mais em espiritismo, a psicografia é um derrame de mensagens, de médios despreparados. O que é que nós vamos fazer, o espiritismo esclarecido, para resolver este problema, deste derrame de psicografia? É mesmo, é um derrame, é um tsunami de tristes consequências, denigre a imagem do espiritismo numa hora em que um grande número de não espíritas começa a se interessar pela verdade espírita, no próprio meio espírita indivíduos que não compreendem a doutrina começam a trazer mensagens terríveis. Há que esclarecer e deveria ause a, a febe Fazer um trabalho de esclarecimento e seleção de livros não é censura, é respeito à verdade trazida por Jesus de Nazaré e reapresentada por Kardec. É uma seleção natural de indivíduos que não são espíritas e que se dizem para se aproveitarem do fato dos espíritas comprarem livros. Enriquecem, aproveitam-se da comunidade espírita. E do lado de lá vão encontrar dificuldades e vão voltar para dar trabalho ao meu espírita como obsessores necessitados de auxílio. Nós observamos que muitas vezes é até na ânsia de agradar o médium pode arriscar-se a ser enganado pelos espíritos porque ele engana, mas ele é enganado, ele é enganado também. O pior é isso. Quando nós dissemos se é assim tão simples não é tão simples, não é, Heloísa? É, porque tem o animismo, tem a vontade do indivíduo. É melhor dizer, Astro, rejeitar 99 verdades do que aceitar uma mentira. E tem que ter discernimento. E às vezes, ah, é meu amigo, eu tenho que concordar. Não, se não é verdade, não tem que concordar. Porque amanhã nos encontraremos no mundo espiritual já durante as horas de sono e será desagradável ficarmos dois tolos. É melhor que sejam um só. De outras vezes, o médium até tem boa intenção, mas ele se deixa envolver naquele processo que Kardec chama de fascinação por falta de oração e vigilância por entidades espirituais que o fazem de tolo. Mas será. Que não é orgulho, vaidade desse médium de ver uma porção de criaturas aos seus pés e ele se sente poderoso como grande sacerdote da doutrina. Ele é um médium, então ele não pode deixar de dar este recado. Ele é tem verdade. que dar o recado, ele tem que fantasiar, ele tem que mentir, porque é uma mentira, e às vezes conscientemente ele faz para agradar. No livro Mecanismos da Mediunidade, André Luiz nos lembra que se estamos assistindo uma materialização e ficarmos pensando num anel no dedo da materialização, ele aparece. Se o médium ficar firmando o seu pensamento para apresentar uma mensagem de consolo, o seu próprio inconsciente ou um espírito necessitado pode escrevê-la. Nós vemos agora, há poucos, esse filme sobre cartas recebidas por Chico, nós recebemos um pedido por e-mail e a pessoa dizia o seguinte de início: eu não quero consolo, eu quero que me dê um recado de fulano que havia desengarnado e mandava oito itens a ser respondidos. No início eu pensei não vou responder, depois eu, eu parei e pensei vou responder sim. Mandei o seguinte recado. Realmente você não precisa de consolo, não procure. Vá procurar razão. Observe de sentido. Ele, o seu companheiro que desencarnou não era seu. E por não ser seu, você não tem nada que procurar consolo, vai estudar. Eu Ela não mesmo. deve ter gostado. Mas não era dela. É se ele se foi, porque eu sou obrigada a servi-la pela explicação? Vá procurar a doutrina espírita e aprenda que ele não era seu. Agora, qual é o médium que a gente vê que quando vem a pessoa, mesmo sem essa capacidade, ele não tem a obrigação de esclarecer? É lógico. Mas não, às vezes ele prefere atender de qualquer forma, achando que está fazendo uma caridade. Não, está fazendo um desserviço, de porque serviço. está iludindo a pessoa. E fazendo com que ela continue a procurá-lo a outros médios que também a enganam. A ah, enganam. Ivone Pereira dizia ser médium conselheira. Ela se negava quando chegava alguém... Buscando um recado do mundo espiritual, ela dizia: "Eu não sou psicógrafa, eu não tenho esta habilidade. Eu sou médium conselheira. O que é isso? Olha que pessoa honestíssima e Eu não sou, não é, posso te dar Eu não dar posso uma... inventar, não posso. Não mas está certo, é um trabalho de amor conversa, reflete junto com a pessoa, convida até a fazer uma prece, mas não pode dizer, olha, eu vejo, está ali, está lá, está fazendo isso, está fazendo aquilo, te manda isso, te manda... Não, não há necessidade. Aconselha a ler o evangelho, a se ligar com o plano espiritual e a pessoa se fortifica e o consolo vem de uma forma racional. Dá mais trabalho, não dá, Heloísa? É. Exige mais, né? Para os dois. É, exige mais. Porque receber um bilhete e falar, como muitas vezes, querida mãezinha, para 30, 40, é muito mais fácil é. do que você ter paciência, responder, aconselhar. É, responder e aconselhar e esclarecer, esclarecer, encaminhar. Ensinar a prece, ensinar a ler o evangelho, ensinar a aceitar. A vontade de Deus, que é o que nos falta aprender também. Herculano também era médio conselheiro e educador? Era, era. era. A Herculano adorava conversar com as pessoas, iam lá, atravessava a noite conversando com Herculano e Virgínia. Ele tinha a mediunidade de inspiração e essa capacidade de aconselhar, de conversar, de educar, de convidar para frequentar a casa espírita mas nunca recebeu mensagem alguma. Agora as mensagens que Chico recebeu são magníficas, são de outros teor, têm comprovação científica. Falava sobre nome de avó e sempre depois convidava a pessoa a trabalhar, a trabalhar. pelos outros. E, em geral, os pais que receberam mensagem de Chico Estão se tornaram trabalhadores na doutrina. Agora, nós temos sentido o seguinte: os médiuns de hoje, os médiuns mais atuantes, têm pouco tempo de sentar e aconselhar, né? Eles estão muito é, dentro daquele assunto, congressos, livros. Nós vemos um médium que sai livro, cada dois meses um livro, <laughs> e está escrevendo, escrevendo, e viajando, e viajando. Como vai aconselhar? É, e é espiritismo é a educação das massas. E é uma grande caridade ouvir, aconselhar, e o médium devia se lembrar disso. Jesus, que era grande, Jesus, que o espírito mais nobre que veio à Terra, aconselhava, conversava, estimulava. Conversou até com a mulher samaritana, conversava com o publicano. E esse, esse diálogo é o que nós temos hoje. E que vem através dos séculos, atinge e modifica corações. Agora, essa essa ânsia por eventos, esse oba oba, na realidade já trilhamos esses caminhos e deram em nada. há uma transformação e muitas vezes o que nós sentimos que o médium o faz em nome da caridade, porque ele acha que se aquela pessoa perdeu um ente amado, ou se ela chega, ele não conta uma história fantasiosa de que eu fui isto, foi aquilo, o outro, ele não recebe consolo. Então, faz, isso é caridade? Caridade é despertar, caridade é ser verdadeiro. Caridade é o que Jesus fez conosco, sois Deus e sois luzes. Mas disse também: ai de vós hipócritas, caiados por fora e cheios de podridão por dentro. Jesus apresentou amor. Os limites, e isso é caridade. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União, Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação C do metrô. Telefone 3106-2768. A Escola Profissionalizante Chico Xavier oferece cursos totalmente gratuitos de informática, cabeleireiro, maquiagem... Manicure e depilação. O objetivo destes cursos é formar jovens e adultos para ingressarem no mercado de trabalho com melhor desempenho, aumentando assim suas possibilidades de sucesso. Nossa cozinha também é profissionalizante e atende a demanda de doces e salgados para lanchonete no Centro Espírita União. Nossos instrutores são voluntários. Participe você também deste trabalho de assistência social. Conheça a escola profissionalizante Chico Xavier e torne-se um voluntário. Heloísa, como devemos estar alerta ou recebermos sem análise um recado do mundo espiritual? Como analisá-lo? Como sentir que ele é verdadeiro, se ele nos fala a alma, ou, ou aceitá-lo? Porque foi fulano que disse. A mãe já dizia: se não tem uma característica, é melhor falar que não é fulano. Ou ele dá alguma característica, ou não é ele. Porque senão qualquer um pode falar. E Kardec nos fala: é preciso analisar a linguagem. A gente sente pelo modo de ser, pela expressão, pela força ou pela fraqueza, se é ou não é o espírito. Se não há característica alguma, é melhor rejeitar a inverdade. Agora, quando nós estamos carentes, fragilizados, é claro que o médium, às vezes, ele sente que a pessoa está fragilizada. Então, no soltar uma mensagem assim, ele aceita sem raciocinar e vai fragilizar mais a pessoa, porque ela vai ficar dependente de mensagens e procurar aqui e procurar ali, e isso não leva a nada. É melhor conscientizar o indivíduo de que ainda não é hora, porque quantas vezes o Chico não podia receber um espírito também? Também. Como ele dizia, o telefone vem de lá para cá quando vinha era apresentado, quando não vinha não não criava, não inventava. E explicar para a pessoa que precisa certa afinidade, que o espírito tem que ter condições de se manifestar. E que independente dele se manifestar ou não, ele está mais vivo do que nós. E que temos que aceitar essa aparente distância quando nossos pensamentos na realidade estão ligados. Agora, quando estas psicografias atuais deixam muito a desejar, mas são assinadas por vultos importantes, como aceitá-los? Porque a palavra de negar ou aceitar, o médium pode dizer não, mas eu as recebi. Como nós vamos dizer? Por que não as aceitamos? Porque, às vezes. O espírito é tão grande e a mensagem é tão pobre. Meu Deus, é como a pintura mediúnica que quer ap ap apresentar um Renoir, quer apresentar grandes pintores e é pobre. O espírito, depois que morre, vai perder sua grandeza, sua característica, seu modo de ser. Se ele se apresenta como Vitor Hugo, tem que ter uma característica de Vitor Hugo. Sem dúvida. Se ele se apresenta como Sócrates, tem que apresentar a grandeza espiritual de Sócrates. Então, é melhor observar bem, analisar bem e acreditar que, às vezes, é um representante de uma grande equipe. A equipe de Bezerra de Menezes, a equipe de Renoir, que às vezes até está reencarnado um discípulo. Um discípulo, um aluno que é está um aluno. principiando, em geral são principiantes mesmo, é melhor do que aceitar e perante a sociedade que está de olhos bem abertos sobre a doutrina espírita passar por tolo. É, agora, o que nós sentimos que é muito difícil, é, não há, como por exemplo na literatura, há sempre uma equipe que analisa... A, o, a, o romance, o analisa a obra, conhece profundamente o vulto assinado. Por exemplo, Humberto de Campos, é. que a própria família reconheceu e processou Chico, é. que teve que mudar o nome para irmão X. É. Então, Humberto de Campos brilha nas linhas por ele apresentado aquele outro livro Cristo espera por, por ti Balzac. que o Valdo recebeu é, o Valdo que de depois Balzac. se perturbou a gente sente Balzac no livro é verdade agora é preciso conhecer o vulto para conhecer aquilo que o médium assina é lógico se não caracteriza é melhor o médium mudar a assinatura porque é. o que interessa não é a mensagem se a mensagem é boa, ele, por favor, não põe a Balzac. Põe um espírito, um amigo e pronto. E às vezes a gente vê que o médium chega a ridicularizar aquele que ele está assinando. Temos observado que o médium não percebe que aquilo que ele escreveu e assinou realmente ridiculariza o personagem que é ele terá. É uma falta de respeito. Quantas vezes o querido? Dr. Inácio Ferreira é apresentado como um tolo, como uma criança boba, um grande espírito quando vivo. Será que ele se tornou tolo após o desencarne? Absurdo. A nossa razão se nega a aceitar a modificação ou empobrecimento de espíritos que tiveram uma atuação boa na Terra e que quando desencarnam viram uns tolos. Não podemos aceitar isso. É uma falta de respeito. É muito difícil hoje, realmente, como profeta, aquele mundo de médiums que precisam de assunto para escrever livro. Porque o Chico tinha uma frase interessante: livro não sai como pão do forno. Parece que o livro sai de um forno assim, como pão seguido. Meu Deus! Então, é, é difícil você. Até realmente dizer às pessoas que procurem livros bons. É lógico. E quanto mais besteira aparece, mais as pessoas se encantam no primeiro momento. No segundo momento, felizmente, já começam a pensar mais. Acho que até durante as horas de sono são doutrinados. Aí aquelas informações ridículas são deixadas de lado. Mas no primeiro momento é um encantamento. É necessário usar a razão. Pensar à luz do conhecimento atual se aquilo é possível. Agora, às vezes o um médium fica anos nas ditas escolas de médiums, cinco, seis anos, e não conseguem esse discernimento. Por quê, Luísa? Imaturidade espiritual. E às vezes ele está voltado para ele mesmo, ele quer fosforecer, aparecer. Se ele fosse servir ao próximo, se ele fosse ajudar o próximo, fazer caridade, ele conseguiria uma dilatação perispiritual que o auxiliaria. E uma ligação com o plano espiritual superior que o auxiliaria. Mas ele fica ali querendo se desenvolver como médium. E ele não é médium com tarefa mediúnica. Que se dedique a outras tarefas humilde e alegremente. Porque o importante é sermos úteis, onde quer que estejamos colocados. Por que tem que ser um médium brilhante, um orador que apareça? Que tolice! Talvez nessa encarnação ele tenha pedido a roupagem da humildade, do anonimato. Aí é o problema: não se fazem médiums, nós somos todos médiums. Como nós vemos no livro dos Espíritos, mas que teor de mediunidade é. temos? Qual eu diria o grau? Nós podemos ter escolas para se formar em médios ou para estudar mediunidade? Isso, para estudar mediunidade. Kardec diz: não se forma médios, é um dom natural que se desenvolve naturalmente. Agora você falou bem, se se reúnem para estudar o livro dos médios, a obra espírita correta, tudo bem. Mas aqueles que não têm a tarefa mediúnica não têm que se considerar menores por isso. Cada tarefa é respeitada. Na sua expressão, Kardec. O grande Kardec não era médium com mediunidade de tarefa. Seria até médium conselheiro quando alguém se isso, aproximava isso. dele. Isso. A Melie Gabriele Boudet, esposa maravilhosa, também. Nenhum dos dois. Teve a tarefa mediúnica, auxiliavam, aconselhavam, educavam e foram grandes e realizaram brilhantemente a tarefa para a qual vieram. É bem melhor um livro bom, sensato, que nos enriqueça, sem o cunho de psicografia, que uma psicografia que deixa a desejar. É, não é? E até livros não espíritas que nos induzem ao progresso espiritual. Sem dúvida. Eu estava lendo O Filósofo e o Lobo, um livro lindo que convoca o respeito aos animais, a compreender a lei de amor que rege o universo. Então, em vez de ficar lendo uma besteira, porque é um livro psicografado de um médium desconhecido e não verdadeiro, procure um livro bom. E se não quiser cometer erro, pega as obras psicografadas por Chico Xavier, por Ivone Pereira e fique tranquilo. Então, estas escolas. Dos grupos maiores estariam na obrigação de ensinar isto? Quais são os livros bons a serem estudados? Claro, começa pelos livros básicos de Kardec, que são o referencial à lei, porque Kardec teve assessoria da equipe do Espírito da Verdade. Em seguida, leia livros de Camille Flammarion, Leon Denis, Herculano Pires e obras psicografadas sérias. É. Escolha. Ah. Heloísa, infelizmente chegamos ao fim. É tanto que nós teríamos para dizer do movimento espírita que cresce tanto e que nós precisamos crescer junto com ele, não é? É verdade. mas nós teremos a nossa heloísa outras vezes muito obrigada obrigada a você nina até a próxima semana se deus quiser